Olá a todos, e ontem eu não fiz a live porque fez muita chuva, depois não havia net, depois fez muito tipo relâmpago e mais coisas, e isto ficou até hoje. Eu tinha aqui vídeos que eu fiz, fez muita coisa aqui no meu marco, foi tipo as trovoadas, não é? São 7 e pouco já e está ainda com isto, sim. O tempo agora também está tipo mais calmo, mas foi muito mal mesmo. Esta noite foi muito má. E depois a luz foi-se abaixo mesmo. A gente fiquei tipo umas boas horas assim, tipo lixo aqui em casa, porque tipo não fez só uma aqui. O barro tudo teve. E depois eu não tive a dormir mais, eu só fui dormir. Às dias, depois eles vão ter mais 3 e pico. Fez muita chuva, mano. Tipo, muita chuva, mano. Ontem água aqui por cima, aqui, ó. Aqui por cima, ontem. E fui pelas 4 e pico. E o meu filho a chamar as minhas pais, não é? Eles estavam já acordados por causa da chuva. Tipo, os meus irmãos, tipo, assim. Estavam já, tipo assim, como é, a falar lá sobre a chuva, não é? E aí fui lá à sala e não havia luz. Pronto. Depois, acho que pego. Fez pior ainda. Mas agora está muito melhor. E vi pela Google que quando chegasse a tipo pego, estava amanhã, que tipo, a cena de Bashiva que ia estar mais acima do que fez. Porque isto foi tipo uma coisa muito má, tipo, assusta-me. Tipo, imaginem que tipo, vocês estão a dormir, não é? Depois eu acordo com muita chuva, vento, tipo, as janelas a bater, com muita coisa má. E pronto, isto é muito má. Mas o melhor da gente é que a gente está as ruas tipo a descer. Isso é muito bom. Até é assim, eu já lhe dou. Eu não cheguei hoje, tipo, a dormir nada, mano. Foi só 1 hora só. Eu tive, tipo, de pé ainda desde as 3 e pico. E pronto, agora eu vi, tipo, eu acho que me vão preparar a cama porque eu não estive bem ainda. Eu tenho mais 11 porque eu não estive a dormir nada. Vocês sabem, não é? Que eu tive, tipo, aqui a gravar às 7 e pico. Eu tive com uma voz tipo meia coisa e pronto, é do som, mas muito obrigado, mano. Tipo, hoje pensei que a casa é a box, mano, porque moro tipo em casa assim, que já tem mais uma idadezinha, sabem quando há tipo trovoada, isto tipo, parece que vá a box, não é? Tipo assim, isto é meu. Mas isso está mais melhor agora. Agora o set está a meio roxo e eu já te mostro aqui, ok? Olha aqui pessoal, o set está muito rosa, ok? Hoje da manhã, tipo os rochos estavam ali em cima, ali por cima, depois estavam ali, estavam para subir também, estava muito mal. Já chegou às 8 horas, eu estive na Google e eu vi que o tempo que é ficar assim até sábado e pelas 8 horas de hoje de manhã que ia estar muita chuva e ia estar com muita trovoada como teve essa madrugada. Isto agora está tipo meio vento aqui e estava a ficar frio assim. Isso, tipo, isso lembra-me aquela época das escolas, quando havia escolas, não é? Aquele frio básico. E sim, eu tinha ali o gato, olá. Mas sim, vocês estão a ver ali em cima, tipo o telemóvel ele tem brilho, não é? Então as nuvens estão mais claras, mas as nuvens estão com uma cor tipo muito cinza mesmo. E antes de eu estar a gravar aqui este vídeo, fez um barulho aqui em cima, sabem? As trovoadas. E agora, tipo, isso não quer dar tipo alguma. Mas pronto.
Pessoal, eu estava aqui a falar aqui comigo e tipo, eu vi agora ali um raio. Ou assim, estão a ouvir? A trovoadazita. É bom, não é? Tipo, ouvir isto. Eu gosto muito mesmo, mas quando há isto, tipo, os cães, eles tipo, eles são sempre a ladrar, os gatos a miar. E eu estava assim, eu estava muito pior assim, tipo, estava muita chuva mesmo, estava com uns raios azuis, roxos, brancos, era tudo ali, tipo ali, acho que era ali, a retomar, os raios estavam brancos, ali em cima estavam roxos, eu tinha ali vídeos que eles estavam em roxos mesmo. Estão a ouvir? Isto não é nada, mas é grande. É boa, tipo, eu não fui estar como é ali assim, andando ali para mostrar as coisas, porque estava chuva e tipo se eu fosse tipo gravar ali para estar tipo a mostrar as coisas, a câmara ia ficar muito má. Isto está frio, até o gato está a meio coisa. Mas é bom. Eu já não vi tipo trovoada, fazia tipo uns bons anos mesmo. Tipo, essa hoje foi muito grande mesmo. Eu até fiquei muito tipo meia coisa, sabe? Porque é tipo assusta muito um homem quando o homem está tipo a dormir, não é? E do nada sente um estralo muito grande. E tipo, um gajo pensa que é os tratores aqui, sabem? Os caminhões, quando eles descem de uma rua assim que der, assim, não é? Eles têm tipo atrás ferro assim e tipo faz um barulho tipo meio estranho. Então, sim. Mas o pior é se tipo um gajo vai ali ver tipo à janela, depois passa tipo aqueles raios roxos e aquilo faz mal aos olhos. Era bom estar tipo a gravar aqui e tipo do nada ter um raio. Assim era bom estar a gravar em vídeo e ter um raio. Vocês viram, não é? Eu estou a falar meio coisa, sabe? Porque eu só tive uma hora de sono mesmo. E pronto, estava muita chuva, estava a chover ali dentro uns poucos. Uns piguitos também, sim. Pronto, quando for umas 10 e pouco, ou 9 e pouco, com o tempo ficar mais tipo assim, escuro, eu mostro mais. E sim, então até já. São 2 da tarde, sim. Eu não tive tempo para estar a dormir, o que é triste, ok? Mas agora eu tive tempo pela tarde já. E agora vou almoçar, porque eu comi foi há umas 10 horas atrás, sim. E agora já tá bom já o tempo. O tempo está aqui com um sol vago, não é? Mas está mais ou menos e assim do nada ficou muito quente, ok? E tipo sabem que eu tinha aqui os olhos de sono e agora vou almoçar, então até já. E pronto, tenho aqui esse pão aqui. É lá bom, tipo o cheiro é bom, é de coco, acho eu. Parece. E agora vou comer
e assim depois eu gravo, ok? Então, até já. Pronto, olá a todos aqui. Antes de vir aqui, eu estava a ver vídeos, não é? E eu vi na Google que isso que o tipo fez hoje fez muitas inundações cá. Fez uma em Vilafranca do Campo, que tinha lá pessoas e a casa ficou mesmo cheia de água. Fez umas coisas pela cidade e acho que também foi na. Eu não sei agora bem. Eu sei que fez muita coisa má. E pronto, eu não sei se bem onde moro, não é? Se tem as notícias de cá. Porque tem vezes que a gente vê tipo as daí, não é? Tem os canais de fora. E isto é muito mau. Assim, hoje foi um pesadelo. É odiamente. Eu tinha quase 20 anos. E em 20 anos eu vi tipo tal coisa assim. Porque vocês, tipo, sabem quantos filmes de terror? Quando vê um homem, ou tipo Wayne, não é? Que lança do. Se é tipo umas. Tipo uns raios dos olhos roxos. Tipo uns focos grandes. Foi isso. Está lá o mar, era só tipo luzes brancas para lá fora. E ali em cima, onde eu moro ali, tinha só tipo luzes roxas, tipo rochas, tipo um. Era traseiro, era bolas e tudo. Até estava chegando às 4 da manhã, e avisei mãe, que ele mora aqui assim. Agora estava com uma lanterna aqui assim, a olhar, porque não havia luz, não havia luz. Sabem que antigamente, quando não havia essas coisas postos de luz, era assim. É muito mau mesmo. Mas o que foi bom é que nem morro, não houve nada assim de mal. Mas a Vilafranca foi meio ruim. Eu já fui lá e tipo a rua que dá para a Vila Franca e para vários sítios é de cheio, mas ali embaixo não sei se aquele é plano. Eu nunca estive lá a morar, não sei. Eu, tipo, não posso dizer nada mesmo. Mas eu quero que as pessoas fiquem bem e que tudo passe, não é? Porque isto é muito mau. As pessoas é muito bonito, mas para estar a viver aqui é meio chato. Não sei se tipo vocês viram o vídeo do meu pai, mas esteve para uma parte que estava a dormir, nada, eu acordo, eu estava a dormir tipo faz uma hora, nada, eu acordo, se não há luz, vejo raios azuis, luz, é fora, e eu disse, o que é isso? E disse assim, pá, mano, assim, sabe? E tipo, o meu pai estava a gravar vídeos, que nem sequer sabia. Que eu não estava a falar. E pronto, aquilo foi muito mal. Depois, a cabo de minutos, eu fui tipo gravar vídeos pela casa do banho. Eu não fiz muitos vídeos, não é? Mas meio para a tã. E foi muito mal mesmo. Aquilo foi muito mal. E pronto. Ah, yes! E estava tipo a jogar, não é? Porque não, tipo, não me havia sono. E depois eu fui mandar tipo, assim, tipo umas coisas para os meus amigos, as mensagens. Já estava em on. Estive a jogar um pouco. Depois ali escolhi de novo, e assim, pô, a sério. Mas foi muito bom. Tipo, mas fora os. Caos, tipo, ruins eu não gosto, mas bom, é tipo coisas novas e vocês acho que tem muita pessoa que gosta de ver tipo rojas e tudo, assim, não é? Mas pronto. Hoje dia aqui está mais solo agora. Agora está. Eu não sei se vai ficar assim até sábado, porque vi pelo tempo, né? Pela Google. Tem vários sites que falam em algo, tipo, mas não é isso. Mas pronto, esse vlog foi isso, pessoal. Tipo, não foi um vlog de estar saindo, porque tipo, eu não pude sair mesmo. Eu ia mais meio para as chapelas, mas estava muita chuva. Eu também estava canto da cama,
e está-me a fé muito, ora muito bem. E pronto. Amanhã, se houver tipo assim oportunidades, faça sol, é só um pouco, não é? Tipo, ninguém vai adivinhar se vai estar a chover ou é sol. Ontem eu estava quase assim para a live, não é? Eu estive a tomar banho até para ir fazer a live e depois fiz aqueles raios e tudo mais e assim, opá, não vou estar a fazer a live, senão eu vou estar a fazer a live e tipo queima o PC. Pois é ruim. Mas o que interessa é que agora a net está muito melhor. E eu vou estar a puxar vídeo sobre o que houve hoje. E pronto, eu sou porque esse novo vírus estava a ficar bom, não é? O que é bom. E que mais casos parem e que esse vírus pare. E que Deus ajude toda a gente e que pronto, a gente seja, que seja tipo feliz, não é? A gente sim ajuda, sim fé, sim forças. A gente não são nada além que pô, não é? Então, sal, até já. Eu só cheguei agora a casa. Agora vou estar a ver um pouco de filmes e talvez eu durma mais porque eu tenho os olhos que parecem que eu tive a mexer em tipo assim as malaguetas, sabem quando é para pôr em vinagre. E pronto, tarde muito. E então agora vou estar a descansar um pouco. Eu vou pôr o vídeo, claro. Eu não tenho tipo comentado nada, tipo assim, aos comentários. Tipo, leva um pouco do tempo quando eu posto o vídeo, claro. Eu deixo tipo juntar um pouco de assim comentários, depois eu comento. Então, bom dia a todos, não é? E que fiquem bem. Então, até amanhã.